Doutrina de Cristo. A pergunta de Jesus aos discípulos, acho, e vós, quem dizeis que eu sou? Muito embora seja uma pergunta simples, é muito profunda, de grande importância para a fé cristã. Pedro respondeu ao Senhor: Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo, de acordo com Jesus, nenhuma outra resposta seria satisfatória, porque a esta rendeu o seu elogio. Bem-aventurado és, Simão Bar-Jonas, porque não foi carne e sangue que te revelaram, mas meu Pai que está nos céus. Esta resposta de Pedro à pergunta de Jesus continua sendo de extrema importância a nós hoje, digo, porque ainda não existe nenhum outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Jesus Cristo ainda é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai exceto através dele. O próprio Jesus declarou que o destino eterno de todos os homens depende da crença deles nele. Se não crerdes que eu sou o nome pactual para Deus, Jeová, morrereis nos vossos pecados. Em se tratando da importância do estudo da doutrina de Cristo, cristologia, dificilmente pode ser super enfatizada. O estudo da pessoa e da obra de Cristo é fundamental por causa da relação vital que ele tem com o cristianismo. Uma relação que nenhum outro fundador de religião tem com suas respectivas religiões. Pode existir budismo sem Buda, islamismo sem Maomé, mormonismo sem Joseph Smith, kardecismo sem Kardec, mas não pode haver cristianismo sem Jesus Cristo. Podemos ir a dizer, até dizer, Cristo é a nossa religião. Sendo assim, a cristologia é uma das disciplinas fundamentais da teologia sistemática. Os teólogos normalmente subdividem o estudo da cristologia em duas partes: a pessoa de Cristo, ontologia, quem ele é, e a obra de Cristo, função, o que ele faz. Estas duas nunca devem ser separadas, mas devem ser distinguidas. E começaremos estudando a pessoa de Cristo e após a obra de Cristo.